Olá, amigos do canal. Respondendo a solicitação dos amigos aí que comentam, deixa o like. Como que eu acendo a minha lareira aqui? Eu uso etanol de carro que eu compro no posto de gasolina, mas pode estar usando o álcool em gel de acender a lareira para estar colocando também. Eu uso aqui esse funilzinho para estar dando segurança para não cair em volta das pedras aqui, ou cair um pouco, na madeira. Eu encho ele até o final. É sempre bom não deixar o recipiente de álcool próximo da lareira no momento que for acender. De todos os relatos que eu vi na internet aí de explosão de lareira, o vídeo é uma fake news, porque a lareira em si não explode. O que explode é o recipiente de álcool. Então, deixe ele bem longe antes de acender. Aí, ó. A lareirinha tá pronta aí. Presta aí. Deixa seu like, compartilha aí com quem vocês sabem que vai gostar desse vídeo. Até mais, valeu!